Olha, o jornalista Julimar Silva lançou o livro sobre a regionalização da rede Meio Norte. Extraordinário o livro, espero conseguir lê-lo no final de semana, mas é contando essa história justamente dessa regionalização. Solange Souza. Uma história contada em 900 páginas. Uma trajetória de trabalho, ousadia e inovação que começou em 1984. Um trabalho de pesquisa minucioso feito pelo jornalista Julimar Silva. Uma tese de mestrado que reúne o maior desafio do Grupo Meio Norte até agora, a regionalização da TV. O livro é um mergulho nos caminhos que transformaram a TV Meio Norte há 12 anos em uma rede independente, que hoje é considerada a sexta maior do país em expansão e tecnologia. É um estudioso de todo esse processo de regionalização que formou a rede de televisão que está presente em 7 estados do Norte e Nordeste, 18 estados do Brasil em canal fechado, 17 em canal aberto, e que é uma emissora hoje que conta com, além dessa expansão de sinal, posições de sucursal em vários lugares do Brasil e do mundo também. A Socorro Sampaio, por exemplo, está ao vivo lá de Viena todos os dias, trazendo informações do mundo com a linguagem que o regionalismo aqui nosso reconhece, né? Como também a Daniela lá de Brasília, os nossos repórteres de Parnaíba, do Pará, Belém do Pará e de todos os lugares onde nós estamos presentes. Você tem ali repórteres que estão posicionados para trazer notícias e agregar informação à nossa programação. A emissora é uma referência na qualidade dos programas, na valorização das potencialidades locais, nos projetos sociais ou nos grandes eventos transmitidos ao vivo, além do espaço destinado à cultura. 24 horas de programação regional, com o talento dos profissionais piauienses em cada programa. As marcas com a regionalização chegam cada vez mais longe. Hoje, o sinal da Rede Meio Norte está em 20 estados, em canal aberto ou fechado. Para se tornar a primeira rede regional do país e ser um case de sucesso na área da comunicação social no Brasil, a Rede Meio Norte percorreu um longo caminho, sempre marcado pela ousadia. A emissora foi a primeira na região nordeste do país a subir a imagem para o satélite há 25 anos. Também foi a primeira no Piauí a fazer transmissões ao vivo pela internet, o streaming, há 10 anos. Ao se tornar independente das redes nacionais há 12 anos, a emissora deu um passo importante para consolidar o trabalho aqui no Piauí. Hoje, a emissora é considerada uma das mais importantes do Brasil. O Grupo Meio Norte envolve centenas de profissionais. São duas emissoras de TV, 4 rádios, um portal, um jornal impresso, uma emissora integrada que faz parte da história do Piauí, sempre em cima dos fatos, acompanhando ao vivo os acontecimentos que mudam a história, uma rede com correspondentes espalhados pelo país e pelo mundo. O livro foi lançado na sede do grupo, sob o olhar atento de diretores e colaboradores. Aqueles que presenciaram a mudança, um passo fundamental para fortalecer a marca, uma das mais fortes e conceituadas do Nordeste. Uma iniciativa considerada corajosa e inovadora. Mais do que nunca, a emissora está preparada para o futuro. A regionalização televisiva, ela começa a acontecer no país no final da década de 70, porém, da forma que a Rede Meio Norte está fazendo, ele é pioneiro, porque é uma emissora que está no estado do Piauí e que a partir daqui emite o seu sinal, eleva os conteúdos de várias regiões, tanto do Piauí quanto do Maranhão, do Ceará, dentre outros estados, e isso faz com que, de forma pioneira, ela desenvolva esse processo aqui. Então, o livro, ele é uma análise de 21 programas da emissora, dos 40 programas que no momento da pesquisa a emissora contava com eles. E a gente faz uma análise de como esses programas, de como os conteúdos difundidos pela emissora aparecem no conteúdo da emissora, mas também como a emissora está se expandindo,
e como o processo ele está se aprimorando, porque de fato essa questão do aprimoramento ela é fundamental. Um momento especial para todos, né? Acho que principalmente para o empresário Paulo Guimarães, que lá no princípio, há 30 anos atrás, sonhou em toda essa história da regionalização, é um pensamento pioneiro e que a gente depois, junto com uma equipe muito grande de pessoas, pôde participar desse processo de regionalização. O Julimar é uma pessoa da casa, trabalhou aqui no Grupo Meio Norte durante um tempo como repórter, fez a sua pós-graduação e resolveu fazer um estudo aprofundado da regionalização do Grupo Meio Norte, que foi pioneira no Brasil, a primeira emissora de televisão a se desafiar fora do eixo Rio-São Paulo, a ter uma programação 100% regional. E após esse trabalho, ele ampliou esse trabalho, transformando isso em um livro que ele está lançando hoje aqui, em primeira mão no Grupo Meio Norte Comunicação, e depois, evidentemente, vai fazer outros lançamentos em outros lugares. Parabéns, Julimar. Acompanho o Julimar desde sempre. Trabalhou com a gente aqui. Um repórter extraordinário, extraordinário, né? Uma pessoa do bem. Inclusive, tem vinhetas dele aqui no Bom Dia. Então, todo sucesso do mundo. Parabéns pelo trabalho. E que esse livro seja lembrado por muitas décadas sobre esse estudo tão importante dessa descentralização da comunicação, da pegada regional, do nosso sotaque ser levado para todo o Brasil através do sinal da Rede Meio Norte e também pela internet. Prova disso, por exemplo, lá no YouTube, a gente fala com várias audiências. A Maria Inês está assistindo a gente em Fortaleza. Um abraço aos amigos de Fortaleza, no Ceará. Por exemplo, a Juliana Silva, bom dia, um abraço para todos. Em especial, olha para o Dió e para o Ali Sosteta, direto de Santo André, São Paulo. Olha aí.